é safadão. Eu e Cucu e eu. Tamo junto. Tamo junto. 20 horas. Às 20 horas, não perca a live da Vibes. É o Xande que chega em brasa. Chegou! Só que no seu sistema eu te levo pra casa. Só não me arruma problema. Tu pediu pra eu botar e eu boto com pressão. Então vai, já se prepara que chegou o sapadão. JWS chega em casa e tá choque com seu sistema. O Xande eu levo pra casa, só não me arruma problema. Tu pediu pra eu botar e eu boto com pressão. Então vai, se prepara, vem, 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 chega, avião. Oi, toma, oi, toma, na raba, toma, tapão. Toma, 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 é o safadão e o comandante. Toma, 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 toma. Tava na hora dia 11. Canal do Wesley, canal do comandante. Os dois, hein? É o Xande que chega em base e tá choque o seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, não me arruma problema. Tu pediu pra eu botar e eu boto com pressão. Vai ter cana aí, menino, comandante, o safadão. Ah, o WS chega em base e tá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arruma problema. Tu pediu pra eu botar, eu boto com pressão. Então vai, se prepara, vem com o Xande, safadão. E toma, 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 toma na raba, toma tapão. Toma, toma, e na raba, toma, tapão. Toma, foi toma, na raba, toma, tapão. Toma, toma, e na raba, toma, tapão. Toma, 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 na raba, toma, tapão. Toma, toma, na raba, toma.